Nesse ponto aqui, eu estou com o sinal faltando uma barrinha, ó. Eu estou bem baixo, o carro está totalmente coberto pela casa. Eu estou lá perto daquele eucalipto grande, ó, dentro do carro. O controle está ligado no sentido contrário ao drone. Estou com o controle, digamos assim, estou com o carro com o veículo na horizontal, está no lado do volante, apoiado no volante do carro. Estou voando em modo normal para economizar bateria, né? Tá ventando também. Estou gravando o vídeo. Eu vou parar a gravação de tela porque meu celular está com pouca memória. Depois eu retorno. Coloquei em modo pairar, né? Caso eu perca o sinal, porque de repente eu entro embaixo de alguma árvore aí e perde o sinal. Aí ele vai ficar parado esperando o sinal. Tá ventando bem até. À medida que eu subi aqui, ó, ele já tá, agora sim, agora tá dando para ver o carro lá quase. Mas o vento, ó, ele tá dando alerta de vento, ó. Deixa eu ir mais aqui, eu vou subir mais ele, ó. Deixa eu ver como é que tá o vento lá embaixo, ó. Esse pé de banana. Tá forte, pela categoria do drone tá forte. Já já acho que ele vai emitir alerta de novo. Olha lá. Tô com 4 minutos, tá dizendo, de bateria, 52%. A altura que tá o droninho. Aqui lembrando que aqui é a área abertíssima. O vento tá pegando em cheio ali, ó. Tô acelerando tudo aqui no modo normal, ó. Deixa eu passar pro modo esporte para ver se melhora um pouco. Sim. Acelerando tudo. Eu estou lá debaixo daquele eucalipto ali. Deixa eu subir um pouco mais, ó. 60 de altura. Tô arriscando, porque o drone tá balançando muito, né? Nossa. Começar a baixar porque não tô afim de derrubar meu dronezinho, não. Não é feito para isso, né? Ficar meio em cima da cana aqui, que se cair, a chance de quebrar é pequena. Pronto, aqui já acabou o perigo. 38% de bateria. No cronômetro, estou cronometrando também, deu 9 minutos e 43 até agora. Deixa eu voltar para o modo, não, modo normal.
Parar de gravar o vídeo e deixar só a tela. Battery level is low. Aircraft will return to the home point in 10 Vamos seconds. cancelar. Tô mandando retornar a base imediatamente. Mas tô perto. %27 de bateria. Deixa eu ver no cronômetro, já deu 11 minutos e 38. Eu decolei daqui assim. Segurei na palma da mão e decolei. Agora deixa eu virar ele para cá. Me pegar ele na mão. É só parar lá embaixo ele pôs. Prontíssimo. Deixa eu ver aqui, deu 12 minutos e 22 de cronômetro. Beleza? Até mais aí, pessoal.